Uma operação da Polícia Civil em Fortaleza cumpriu 10 mandados de busca e apreensão contra alvos investigados por integrar grupo criminoso e extorsão durante as eleições. Dois homens foram presos com drogas, munições e celulares. A repórter Maristela Gláucia acompanhou esse caso e mostra pra gente na tela. A Polícia Civil do Estado do Ceará deflagrou na manhã desta quinta-feira a 12ª fase da Operação Demote. A operação teve como objetivo cumprir 10 mandados de busca e apreensão em desfavor de alvos suspeitos de integrar grupo criminoso e extorsão no contexto eleitoral. Durante as ações, duas pessoas foram presas. Esses 10 mandados de busca e apreensão foram devidamente cumpridos na manhã de hoje, nos bairros Amado e Furtado, Presidente Kennedy, Quitino Cunha e Padre Andrade. Dois indivíduos, por ocasião do cumprimento desses mandados, foram presos em flagrante. Um por estar na posse de drogas e munições de calibre restrito e um outro por estar na posse de celulares com registro de roubo. Além disso, vasto material foi apreendido, entre eles vários celulares, que subsidiarão a continuidade das investigações e poderão ensejar novas fases da operação. Todo esse material foi apreendido. Agora a Polícia Civil do Estado do Ceará continua com as diligências para identificar, localizar e prender outros suspeitos de envolvimento nessas ações criminosas.